Olá a todos vocês. Bom, gente, o vídeo que você virá faz parte do curso de teologia. Se você quiser estudar comigo, na descrição do vídeo tem o meu contato. Já que você já estudou e fala, pô, professor, eu gostei dessa aula, eu queria adquirir. Só entrar lá no meu site ou em contato comigo e você pode adquirir todas essas disciplinas avulsas. Tá? Aí existe um relato que vai falar aqui nesse época de Gilgamesh para comparar com o dilúvio de Noé. Vai falar sobre o homem de Churupac, que era filho de Ubartutu. Aí diz para ele assim, ó, derruba a sua casa e construa uma arca. Opa, nosso Deus não falou para Noé derrubar a casa dele e construir uma arca. Então você vê que existe uma associação. Então Deus fala, não, vai lá e construa uma arca. Já nesse mito, no época, não, já fala para, ó, derruba a sua casa e construa uma arca. Vocês vão entender que a arca do cara era muito grande, né? Aí diz assim, ó, desista de bens, busque a vida. A borda da arca leve semente de todas as coisas vivas. Opa, tem uma semelhança com a Bíblia aí, né? Aí vem um relato dizendo, eu entendi, disse a Ea, nome do Deus, meu senhor, eis meu senhor, o que assim ordenaste, terei a honra de realizar. Aí o que diz o relato? Todos os seres vivos colocou na arca, toda a família e parentes, ele embarcou a bordo da arca, os animais e as criaturas selvagens do campo, todos os artesãos ele fez embarcar, já no relato de Noé, não, é só Noé, sua esposa, seus filhos e noras, e acabou, não tem mais ninguém ali. Aquele já tem artesão. Fins de embarcar. Aí Shamash, que é o Deus Sol, havia marcado para mim um tempo determinado. Embarquei na arca e fechei a entrada, chegou a hora. Lá no relato de Noé, é Deus quem fecha a porta. Aqui não, aqui no caso aqui, já o camarada aqui, o Aurélio do Dilúvio, que fecha a própria a porta. Embarcaram na arca e fechei a entrada, embarcou na arca até Puzura, Murri ou barquei. Opa, aí já tem um camarada, parece que era especialista. Marquei. Noé era especialista em náutica? Não. Eu respeitando, né, a literalidade do texto, tá? É, Noé era um... Como que se fala? Qual é a área da ciência? A pessoa que lida com animais? Qual o nome científico que se dá? Zootecnista. Como? Zootecnista. Isso. Será que Noé era um zootecnista? Será que era? Será que Noé era um veterinário? Será que Noé conhecia todas as estruturas de todos os animais? São perguntas. Agora, perguntas para me usar, fazer uso da fé? Não, gente. Perguntas para usar a lógica, a cabeça. Porque se lá, se hoje, lidamos com animais e com tudo que nós temos, e o que é fato é verdade é, como aquela época também disse, lembra, né, a minha introdução? O que realmente é fato é verdade, cada experiência em todo o mundo e em todo o tempo. Exemplo, se existe a cadeia alimentar iniciou agora? Não. Ela sempre existiu. Sempre existiu. Por que isso? Por causa do aparelho digestivo de cada animal. Então, todo animal herbívoro, todo é carnívoro, que existe uma classificação enorme. Ah, isso aqui é a classificação de carnívoro. Tá, mas de carnívoro... Existem outras ramificações. Você falar que um animal é herbívoro, existem outras ramificações. Né? Graus, etc. E tal. Então, se realmente... Aí chega na arca de Noé, tem os animais. Caramba, o camarada chega e dormiu. Né? Porque lembrando que ainda tem animais que dependem do descanso corporal, do aspecto diurno, outros noturno e assim sucessivamente. Isso aí na próxima hora que a gente vai discutir isso. Bom, aí ele tem um barqueiro... No caso, aqui o eco de Gilgamesh. E com o primeiro brilho do amanhecer, uma nuvem negra subiu do horizonte. Dentro dele, Haddad trovejava, enquanto Sulat e Ramish iam na frente. Aí, lógico, a parte totalmente mitológica. Aí eu estou em sala de aula e depois que eu vou ver que tem gente querendo entrar na aula. Depois nem eu vejo. Aí depois o povo fica tudo doido aí. Continuo. Aí os Anunnakis, algumas pessoas já viram falar, erguiam as tochas, incendiando a terra com seu brilho. A terra foi destruída como um vaso. Por um dia, a tempestade sul ganhou sua velocidade enquanto soprava. Os deuses estavam assustados com o dilúvio, uma coisa que não existe no Noé. Lógico, Noé traz uma visão mono, enquanto que nós temos uma visão politeísta. Essa é uma discussão que eu tive com o Dr. Rodrigo Silva, que ele colocou, na época, que a primeira religião do mundo era mono, e não poli. E na época eu estava justamente estudando
a escrita acadiana e ugarítica, que aí chama-se os Dinger, ou os determinantes, que era a deusa Ea. Qual o Dinger, né? Qual o desenho que a representava? E aí ele falou que ali que se tratava de um mono. Eu falei, não, tá errado. Aí foi uma discussão que eu tive com ele. E aí, se eu não me falo a memória, foi a única pessoa que ele respondeu à altura academicamente. Então, não sabe, acho que foi só a minha pessoa. Ele escreve isso, tem a nota dele numa revista, que esqueci o nome. Bom, então, o sistema era mono? Não, gente. Se alguém falar que a primeira religião do mundo era mono, tem que trazer fundamentações. Por isso que eu discuti com ele. Foram fundamentos, fundamentações. Os deuses todos humilhados sentaram e choraram. 6 dias e 6 noites sopraram o vento do dilúvio, enquanto a tempestade sul varria a terra. Quando o sétimo dia chegou, a inundação e a tempestade sul diminuía. Diferente do registro do Gênesis, mas as colocações são quase as mesmas. Aí diz que uma andorinha sai, mas ela volta. Como não havia lugar para pousar, ela voltou. Então ele envia um corvo, isso é o herói dizendo. O corvo saiu e vendo que as águas que haviam diminuído, ele come e não volta. Oferecia um sacrifício. Opa, derramei bebida no topo da montanha, os deuses sentiram cheiro. Aí diz que quando finalmente ele chegou e viu a arca, segurando-me pela mão e me levou a bordo, ele levou minha esposa e a fez se ajoelhar ao meu lado, em pé entre nós, ele tocou nossas testas para nos abençoar. Até agora, o Tinapistim era apenas humano, isso é o herói do dilúvio. A partir de agora, o Napistim e sua esposa serão como nós, deuses. O Napistim deve residir longe na foz dos rios. Bom, agora vem o relato que resume. Embora não seja tão completo o relato do épico de Gilgamesh, apenas citado a versão encontrada no épico de Atrahasis, é particularmente interessante para tornar o dilúvio uma sequência de eventos primitivos, algo semelhante aos capítulos iniciais do Gênesis. Apesar de sua fragmentação, o épico, isso também parece ser verdade na versão sumélia. Outro texto é o das cartas de Irashandra, de 1400 a.C. Mostra a história também era conhecida no Ocidente. É o que, que acontece. Olá a todos vocês. Bom, gente, uma equipe de gentileza. Para que você não se esqueça de se inscrever aqui no meu canal. Acione o sininho para você receber as devidas notificações. E você também pode obter mais conteúdo, mais informações de alguns vídeos lá no meu site, no www.professorfabiosabir.com.br, tá certo? Até a próxima, sucesso e tchau, tchau!